Esse foi um outro projeto que a gente também avançou e está dando andamento aí para finalizar agora para esse ano de 2011, é dar ao cliente, é entregar mais para o nosso cliente final. E com tecnologia, e o nosso cliente final ele é bem receptivo à tecnologia, por ser um internauta, né? Porque nós somos e-commerce, somos internet, então tudo que nós entregarmos a ele com relação à tecnologia será bem aceito. Então a gente aposta muito nisso, para que consigamos fazer essa entrega e, ao mesmo tempo, suportar o crescimento da empresa. Então, qual é a nossa estratégia? Algumas necessidades que hoje o nosso cliente final fala com o nosso operador de atendimento, né, com o nosso colaborador, por exemplo, a troca de forma de pagamento. Ele vai conseguir fazer direto pela URA, que é o que a gente chama então de URA inteligente. Algumas funções que hoje ele só teria que fazer com o atendimento humano, ele vai conseguir fazer com o eletrônico. Então, ele já resolve o problema dele ali e nem precisa derivar para o humano. Como eu acho que muitas empresas, mas a nossa em especial, porque é um segmento esportivo, todas as áreas, né, estamos trabalhando bastante para que, novamente, né, sendo um pouco redundante, a gente consiga suportar um crescimento certo, né, porque, por ser segmento esportivo, todas as áreas estão se preparando com processos, melhorias de processos, de tecnologia e pessoas, para conseguir, então, suportar esse crescimento. Evidentemente, sem ter que aí dobrar o número de colaboradores proporcionalmente. Nós fizemos um investimento interessante na nossa plataforma a nossa loja, né, que é a ATG, que consegue suportar mais um maior número de clientes, né, de internautas, e ao mesmo tempo personalizar a entrega. Então, eu consigo entender quem é o meu cliente, se ele gosta mais do Corinthians, do São Paulo, gosta mais de qual esporte, para personalizar a entrega para ele. E aí a gente consegue, então, nos diferenciar um pouco aí, entregar, sempre olhando o nosso cliente final, entregar mais para ele. Todas as lojas são administradas pela Netshoes e todas com o mesmo empenho, só que respeitando as características de cada parceiro, vamos dizer assim, né? Então, Shop Timão, São Paulo Mania. Os próximos planos, na verdade, é a gente consolidar alguns projetos que a gente tem em andamento, que é a conclusão da URA inteligente. Também colocamos no nosso chat um robô, um atendimento por eletrônico também, para que o cliente também consiga, pelo chat, fazer algumas atividades que hoje a gente não faz, até por segurança, né? Então ele vai conseguir fazer pelo eletrônico. Que mais que a gente tem de projetos para esse ano? Um atendimento de especialistas, teremos especialistas na operação para atender um corredor, atender uma pessoa que queira comprar uma estação de ginástica, quem está com um pouco de dúvida de qual é a estação ideal para ele, a academia, né, para o prédio, enfim. Então, é um outro projeto que a gente tem em mente. Enfim, criar mais inteligência. Nós temos uma operação de ativo que recupera os pedidos não aprovados, de repente por um erro de digitação do nosso cliente, por alguma inconformidade, e nós queremos apoiar esse cliente, então criando uma inteligência maior nessa atividade, para que a gente consiga enviar para ele uma URA ativa. Então eu mando uma mensagem para ele, me retorna no receptivo, consigo ligar com maior rapidez para aqueles clientes, dependendo do motivo, por exemplo, um erro de digitação, eu consigo recuperar com mais facilidade. Então, aportar um pouco mais de inteligência nesse processo, que eu acho que a gente conquista o nosso cliente final e também aumenta aqui os nossos resultados.